Fala comigo, pessoal, Oficina Teixeira na área. Pessoal, por isso que eu costumo falar, estou aqui com esse amortecedor do Renault Captur que está aqui atrás, aqui, ó, de mim, que estamos fazendo uma revisão na suspensão desse carro. Por isso que eu deixo sempre a observação quando a gente faz um orçamento de suspensão de um carro. E outros serviços também, porque uma coisa é um orçamento com um carro montado, outra coisa é com um carro desmontado. Por isso que a gente sempre deixa uma observação. Esse carro chegou com barulho do lado direito. Chegamos à seguinte conclusão, que o rolamento de peso dele estava ruim, estava batendo. Porém, eu deixei uma observação para o cliente. Quando a gente tirar, a gente vai avaliar como se encontra o amortecedor. Muitas das vezes o cliente até indaga, mas ele está com pressão, não está fazendo barulho e tal. Beleza, vamos desmontar e vamos ver. Então é o caso desse carro aqui, ó. Tiramos para substituir o rolamento de peso. O rolamento de peso está aqui, totalmente detonado. Porém, olha o amortecedor dele, o estado que está. Totalmente empenado, tá vendo, pessoal? Não tem condição de a gente colocar um amortecedor desse novamente pro lugar, senão vai estourar o rolamento de peso de novo e o carro não vai ficar bom. Então é isso aí, pessoal, sempre deixar uma observação, porque o orçamento com o carro montado é uma coisa, com ele desmontado pode ser que sempre apareça mais alguma coisinha. Isso aí, pessoal, Oficina Teixeira na área, tamo junto, valeu, valeu!